E a terceira maior bancada da Câmara dos Deputados não foi convidada para a reunião com Fernando Haddad e com líderes partidários na segunda-feira, ontem. União Brasil, que inclusive tem três ministérios no governo Lula, não participou de encontro que discutiu especificamente a MP que transfere o COAF do Banco Central para a Fazenda e que determina a volta do voto de qualidade nos julgamentos do CARF. Participaram da conversa, além dos líderes do governo e do PT na casa, as lideranças do MDB, do PSD, PDT, PSB, PC e PV. É, parece que a união foi preterida aí dessa conversa e parece também que o clima fica sempre estremecido, né? Sempre que há esse, essa falta de convite aí para debater assuntos importantes, especialmente esse voltado para a relação entre o governo e o Banco Central. Sempre há esse clima assim, de desconfiança e um certo incômodo. Não tem como não ter.